documentário que você vai ver agora canta os 20 anos do Coral Vozes do Prado, grupo de canto coral do município de Antônio Prado, Rio Grande do Sul. Ainda jovens, nossos antepassados europeus saíram de suas casas, do outro lado do mundo, em sua grande maioria das regiões italianas do Vêneto e da Lombardia. Deixaram para trás as histórias de suas vidas, parentes e amigos, trazendo consigo para o Brasil apenas alguns pertences e recordações. Dentro de velhos navios, famílias inteiras, sofridas, mas confiantes, alimentavam o sonho de chegar à terra prometida. Traziam consigo esperança, uma fé inabalável e uma enorme vontade de vencer. Eram unidos, alegres e destemidos os imigrantes, e assim fundaram Antônio Prado. Nos seus cantos, preservaram lembranças da sua história, sua terra e sua gente. Que vozes são estas a entoar a história de nossa gente em seu caminhar? Que vozes são estas a entrelaçar culturas pela canção? Que vozes são essas a soprar ao vento os sentimentos que calam em nossos corações? Que vozes são essas a lembrar os que se foram, mas que de tantas maneiras sobrevivem em nós? Que vozes são essas a expressar esta fala que nos faz iguais e ao mesmo tempo diferentes? São as vozes do Prado, vozes de uma identidade, vozes de resistência, vozes de cada um de nós. Sonhos, esperança e paz, paz. Quem aqui chegou ficará. Fundado em 17 de novembro de 1987, com a finalidade de animar as celebrações da Igreja Matriz de Antônio Prado, o coral Vozes do Prado nasce liderado pela regente Simone Bortolon e tem em sua formação inicial 19 cantores. A primeira apresentação acontece nessa igreja, às 19 horas de 25 de dezembro, noite de Natal. O grupo canta a Missa Maranata, que quer dizer: Vem, Senhor Jesus. A partir de então, começa a receber convites e a apresentar-se localmente em outras comunidades. Animado com os resultados do trabalho, busca aperfeiçoamento e técnica vocal. Logo passa também a cantar músicas do folclore italiano e apresentar-se para grupos de turistas em visita à cidade. Na interpretação do cancioneiro da imigração italiana, encontra sua identidade musical. A vivência cultural de Antônio Prado, um dos municípios que mais preserva as manifestações geradas pela colonização italiana no Brasil, é expressa pelo coral Vozes do Prado por meio do canto tradicional. Este elemento cultural soma-se às vozes da arquitetura, da gastronomia, de outros usos e costumes da gente daqui e faz do município patrimônio histórico e artístico nacional.
muitas vivências marcam a trajetória do coral nesses 20 anos de história e testemunham a integração do grupo com a comunidade. A animação das celebrações e das festas da Igreja Matriz. Das festas da gruta, de casamentos e bodas, de inaugurações, das festas dos motoristas, apresentações nos eventos dos bairros e das comunidades do interior do município, em homenagens promovidas pela Câmara Municipal de Vereadores, em festas natalinas, em eventos na praça, nas escadarias da Igreja Matriz e em empresas. Logo, as vozes do Prado ultrapassam as fronteiras locais e em muitas ocasiões trocam experiências com outras cidades e estados, participando de apresentações no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e no Paraná, e também marcando presença em concursos e festivais de corais em cidades. As iniciativas que buscam o desenvolvimento turístico do município têm no Vozes do Prado um de seus mais importantes parceiros, tendo o coral participado ao longo de sua trajetória nas mais diversas atividades de fomento a este setor, participando das caravanas de divulgação dos eventos oficiais do município em visita a órgãos de imprensa da região e de Porto Alegre, em apresentações no Shopping Iguatemi Caxias e na Casa da Cultura Mário Quintana, na capital, e no Salão de Turismo Gaúcho, no Cais do Porto de Porto Alegre, participando dos eventos oficiais de lançamento e abertura de edições da Noite Italiana e da Mostra del Paese. E até mesmo no programa Galpão Crioulo, gravado na cidade durante a 7ª edição do evento. Também realizando o primeiro Festival de Corais e Canções do Folclore Italiano, evento que promoveu a integração de 10 corais convidados e incrementou a programação artística da 7ª Mostra del Paese. Em dezembro de 2006, o coral teve a oportunidade de integrar um grande espetáculo, pouquíssimas vezes visto em Antônio Prado. Fez uma participação especial no bloco de músicas natalinas do Concerto de Natal realizado pela Orquestra SESI Fundarte, promovido pela Associação Comercial, Industrial e Serviços de Antônio Prado, na programação natalina do município. Os vínculos do coral Vozes do Prado com a cultura da imigração italiana fazem-no testemunha de momentos históricos para a comunidade. Em outubro de 1998, apresentou-se durante o jantar do 6º aniversário do Círculo Cultural Ítalo-Brasileiro, oportunidade em que foi fotografado com Rudy Alva Vigolo, então Miss Italia del Mondo. Participou de solenidade promovida pela Assembleia Legislativa em homenagem aos 100 anos de emancipação política do município. Se apresentou no saguão do Legislativo Estadual e no plenário da Assembleia, fato inédito, dado que nenhum outro coral convidado havia se apresentado anteriormente na sala legislativa.
No ato inaugural das reformas do prédio histórico da Sociedade Pradense de Mútuo Socorro, realizado em maio de 1999, teve a oportunidade de mostrar seu trabalho ao então ministro de Estado da Cultura, Francisco V. Ford. Em junho de 2000, abrilhantou a recepção que as autoridades do município fizeram às autoridades italianas. Um convite em especial destaca-se na trajetória do Vozes do Prado e torna-se um fato único na memória do grupo e do município. Após a visita que fez Antônio Prado, o ministro Francisco V. Ford elencou o Vozes do Prado entre os grupos que integrariam a programação artística do evento nacional de entrega do Prêmio Honra ao Mérito Cultural, concedido anualmente pelo Ministério da Cultura a personalidades de destaque no país. Aceito o convite, o grupo rumou a Brasília e participou de uma temporada de ensaios para o evento. Os meus avós vieram da Itália, de Vêneto. A apresentação aconteceu no Palácio do Planalto, em 7 de novembro de 2000, na presença do então presidente da República, Fernando Henrique Cardoso, de ministros de Estado, embaixadores e de artistas de projeção nacional. Esta experiência fortalece o coral e dá ao grupo a certeza de estar no rumo certo. Os 20 anos do Vozes do Prado também são marcados pelo objetivo de documentar a produção musical do grupo. Um trabalho persistente das diretorias, dos cantores e de alguns colaboradores que rende os primeiros frutos em 2001, com o lançamento do primeiro CD. Gravado em 23 de março, no interior da Igreja Matriz de Antônio Prado, o CD Bel Masolini di Fiori é uma homenagem aos imigrantes italianos que corajosamente formaram Antônio Prado, município que entre vales e montes é um Bel Masolini di Fiori. O CD reúne 16 canções do folclore italiano e foi lançado durante a sexta edição da Mostra Del Paese. O segundo CD, intitulado La Bella Polenta, foi lançado em 30 de setembro de 2006, durante a 8ª Mostra Del Paese. Este trabalho diferencia-se, pois além de conter 15 músicas muito conhecidas do cancioneiro regional da imigração, mantidas e consignadas por nossos antepassados. Conta com duas canções do compositor pradense Mário Michelon, Apassionato e Nido d'Amore. No encarte deste segundo CD está publicado um trabalho da pesquisadora, professora, doutora Cleudes Maria Piazza Júlio Ribeiro, sobre a polenta. O reconhecimento do valor artístico e cultural do Vozes do Prado se dá em muitos momentos nestas duas décadas de atividades, sendo a Câmara Municipal de Vereadores a porta-voz oficial das manifestações de carinho e respeito da comunidade para com o grupo. No dia 4 de dezembro de 1997, uma sessão especial do Legislativo comemorou a passagem dos 10 anos do coral e homenageou a contribuição decisiva do grupo
para o desenvolvimento cultural do município. E em 2004, também na Câmara de Vereadores, o Poder Executivo Municipal homenageou o Vozes do Prado pelo trabalho realizado em favor da cultura e da música italiana. Cantar história do Vozes do Prado é também lembrar pessoas especiais que, em seu amor pelo canto, seu trabalho e dedicação, deram a este grupo de canto coral diferentes formas e emoções. Em sua missão de regentes, esses profissionais compartilharam muito mais do que orientação vocal e técnica, seu gosto pela música e pelo cantar. Simone Bortolon, Ana Lúcia Scopel, Padre Neri Tondello, Liane Lazzarotto Simeone, Odir Restelato e Nelsa do Ponte Ferri. Outros três integrantes do coral tiveram e têm papel fundamental na trajetória do grupo, atuando com suas respectivas diretorias nas funções administrativas e na coordenação dos principais projetos desenvolvidos. A coralista Ilva Maria Bortolotto exerceu o cargo de presidente durante 14 anos e esteve à frente da entidade da Fundação do Coral em 1987, até 31 de março de 2002. O coralista Pedro Macari presidiu a entidade durante 4 anos, no período de março de 2002 a 27 de abril de 2006. E o coralista Vitor Luiz Tonin, que atua à frente do grupo até a presente data. Os entraves de se manter um grupo como este são muitos. Quando, em outubro de 1997, o coral Vozes do Prado celebrou na Igreja Matriz seus 10 anos de atividades, não se imaginava chegar aos 20 anos. Por isso, este momento em que se comemora 20 anos de atividades representa muito mais do que um aniversário. É a celebração da amizade e da união de um grupo que, com ou sem uniforme, está integrado às iniciativas da comunidade pradense. É a manifestação viva da nossa cultura, expressa por meio das canções do folclore italiano. É o compromisso de um grupo que, por todos os lugares onde passa, leva com muito orgulho a melhor imagem do município de Antônio Prado, sua alegria, tradições e suas raízes. Dedicamos este documentário às vozes que permanecem da formação original desde as primeiras notas entoadas pelo grupo há 20 anos atrás. As vozes que já não cantam conosco, mas que participaram de algum momento desta trajetória e que, portanto, também são vozes da nossa história. E as vozes amigas que hoje cantam conosco para além dessa existência terrena. Yeah.
Este documentário foi realizado em homenagem aos fundadores do coral Vozes do Prado e a todas as vozes que ao longo desses 20 anos tornaram possível a existência do grupo.